Como são lindos aqueles filmes onde o casal literalmente faz de tudo um pelo outro, onde o seu parceiro ou parceira parece ser literalmente uma extensão de si próprio e que tudo seria perfeito se algum dia encontrássemos alguém assim também. Só que não. Eu acredito que todo mundo já tenha passado por essa ilusão pelo menos uma vez na vida. Talvez alguns ainda estejam passando, mas e se eu te dissesse que isso é um erro? Que independente do amor que você sinta por alguém, grande parte disso vai existir apenas na sua cabeça e que na vida as coisas não funcionam assim. Talvez isso seja como chegar para uma criança e dizer para ela que Papai Noel e Coelhinho da Páscoa não existem. Dói, é triste, mas infelizmente é a realidade. E como já dizia Thanos, a realidade tende a ser decepcionante. Pode ser que você esteja se debatendo aí agora e balançando a cabeça de um lado para o outro e discordando completamente de mim. Mas calma, se segura aí que ao longo desse vídeo eu vou tentar te explicar isso um pouco melhor, ok? Como ser feliz sozinho? Não se apegue a ninguém. E se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa aquele likezinho maroto para ajudar meu trabalho. Assim, tanto eu quanto o YouTube entendemos que esses assuntos vêm sendo relevantes para você. E aí, tudo bem? Meu nome é Gabriel. E este é o Psicologicamente, um canal destinado à sua saúde mental e, é claro, ao seu autoconhecimento. Simone de Beauvoir foi uma grande filósofa existencialista nascida no ano de 1908 na França. De acordo com ela, essa entrega ao romantismo não passa de uma ilusão, pois nós literalmente atrelamos toda a nossa felicidade às mãos de alguém que não temos nenhum tipo de controle. Só para contextualizar, caso você não saiba, a filosofia existencialista parte do pressuposto que o homem existe independente de qualquer outra definição, ou seja, a existência já basta para que o homem exista por completo. Não é necessário nenhum outro elemento que a comprove. Sendo assim, a liberdade de escolhas que cada indivíduo possui serve para a construção das essências individuais de cada um. Ou seja, nossa liberdade de escolha é vista pelos existencialistas como sendo um fenômeno gerador. Pois ninguém, além de nós mesmos, é responsável pelo nosso fracasso ou sucesso sob nossas escolhas. Eita! Eu não entendi, foi nada. Calma, eu vou explicar. Mas resumidamente, a ideia central de tudo isso é que você sofre por aquilo que você escolhe acreditar. E trazendo isso para as nossas questões lá no começo do vídeo, acreditar em contos de fadas que fomos ensinados a acreditar nos filmes, séries e novelas seria o mesmo que desenhar o nosso próprio fracasso, pois ninguém, além de nós mesmos, é responsável pelo nosso fracasso ou sucesso sob nossas escolhas. Nesse momento você pode estar pensando, nossa, quanto pessimismo! Mas eu te digo que não. Isso não é pessimismo, é lidar com a realidade e entender que a nossa felicidade jamais deve ser construída sob uma dependência emocional. Não acreditar em todo esse romantismo e, consequentemente, ter que aprender a ser feliz sozinho, não se apegando a ninguém, não significa não amar. Ser alguém totalmente solitário e evitar qualquer tipo de relação daqui para frente. Não, não é isso. Muito pelo contrário, ser feliz sozinho e lidar com a realidade como ela realmente é o único caminho possível para relações saudáveis, onde por mais que juntos, cada um possui a sua vida, cada um possui a sua história, cada um possui o seu espaço. E que se algum momento isso não for mais possível, ninguém terá sua vida perdida, ninguém sofrerá um luto eterno ao ponto de acreditar que viver sem aquela pessoa pode ser completamente impossível. Portanto, essa é a ideia do existencialismo, é ser completo somente por sua própria existência. Você pode e deve amar outras pessoas, isso nos proporciona momentos incríveis de felicidade. O que você não pode é colocar todas as suas expectativas nas mãos de outras pessoas. E por quê? Por exemplo, se já se apaixonou por alguém e que por algum motivo essa relação não deu certo, é bem provável que sim. E é ainda mais provável que você tenha sofrido bastante por conta disso. Então agora vamos entender o porquê. Quando você se apaixona, é natural que você comece a criar uma infinidade de expectativas com a outra pessoa. Você se imagina fazendo viagens, conhecendo os amigos um do outro e tudo que pode haver de melhor. Ou seja, você cria uma realidade paralela na sua cabeça e acredita fielmente que aquilo não tem como dar errado. Mas aí, dá errado.
E como você foi ensinado que a vida é um conto de fadas e não sabe lidar com a realidade, você sofre igual um cachorro abandonado por ter perdido, entre aspas, uma experiência que você mesmo criou na sua cabeça e que nunca nem veio a existir. Ou seja, você sofreu por aquilo que você acreditou. E mais uma vez eu reforço que esse tipo de pensamento não é pessimismo, mas sim a realidade. Você pode sim pensar em tudo isso, o problema não é esse. O problema é acreditar que isso está apenas sob o seu controle, porque não tá. Quer se apaixonar e criar um felizes para sempre na tua cabeça? Pode criar, mas saiba que isso pode dar certo como também pode não dar. Ter consciência disso é manter os pés no chão e entender que a sua vida é completa somente pela sua própria existência. Esse é um profundo processo de autoconhecimento e que pode levar anos para ser alcançado. Talvez, por meio da terapia, esse tempo possa ser reduzido. Mas a verdade é, antes de sermos felizes em sociedade ou ao lado de alguém, precisamos nos sentir felizes sozinhos, amar nossa própria companhia, pois só é possível proporcionar felicidade aos outros aquele que, por si só, já se sente completo. Curtiu? Que é o mapa mental dessa ideia? Para isso, é só entrar para o nosso grupo do Telegram, no primeiro link aqui da descrição, ok? Um grande abraço e até a próxima!